Sim. Não. Ufa, funcionou. Funcionou, funcionou, deu certo, deu certo. Vamos lá. Tá, beleza, vamos lá então. Então, finalmente, desculpem o contratempo, mas problemas técnicos, infelizmente, acontecem. Então, boa noite a todos agora. Obrigado pela paciência de esperar, pela compreensão. E vamos lá, né? Sejam muito, muito bem-vindos a este nosso segundo encontro para falar do segundo canto do Inferno. Mas antes de falar do segundo canto, eu gostaria de apresentar para vocês, muito brevemente, muito esquematicamente, sem entrar em tantos detalhes, a estrutura, do universo segundo Dante e a estrutura da Divina Comédia, que deriva, dessa concepção que Dante tem do universo. Na Idade Média ocidental, cristã, existe uma convicção muito grande de que nada é, nada acontece por acaso. Tudo é planejado, regulado, finalizado. O universo é perfeito porque todas as relações, todas as proporções são matematicamente, geometricamente perfeitas. E essas relações matemáticas entre todos os elementos, desde os corpos celestes aos elementos da natureza na Terra, as proporções de tudo, entre as partes e o todo, a harmonia da música, que foi descoberta e codificada matematicamente por Pitágoras lá no século 6 antes de Cristo ainda. Enfim, todas essas relações geométricas e matemáticas são, para a mentalidade medieval, uma prova da perfeição do universo e de um plano subjacente a essa perfeição, uma espécie de plano ordenador, estruturador, o projeto de Deus para o universo. Então, a mentalidade medieval entende que há um projeto de Deus para o universo. E que essas relações matemáticas e geométricas são regidas por números. Então, os números adquirem um valor simbólico muito forte, que não é, naturalmente, invenção da Idade Média ou prerrogativa da Idade Média. Essa percepção do valor simbólico dos números tem origens muito mais antigas, que nós podemos, inclusive, seguir até certo ponto, até onde podemos comprovar, por exemplo, Pitágoras, justamente, que eu acabei de citar, né, foi aquele que descobriu a relação entre as notas musicais e que deu origem àquilo que se tornou a harmonia musical estudada até hoje a partir daquelas descobertas de Pitágoras. Então, Pitágoras foi um matemático excepcionalmente importante na história da matemática, da geometria, com grandes descobertas. Quem é que não lembra que a soma dos quadrados dos catetos é igual ao quadrado da hipotenusa? Todo mundo sabe disso, né? Teorema de Pitágoras. Então, Pitágoras e depois a sua escola pitagórica, além dessa contribuição que nós podemos chamar de mais estritamente científica, exata, estudava paralelamente uma outra dimensão, que é a dimensão esotérica de interpretação dos números. Porque Pitágoras acreditava que a matemática podia explicar os céus, a matemática podia explicar a relação e o movimento dos corpos celestes. Então ele une matemática e espiritualidade. E essa dimensão esotérica do seu pensamento, que via nos números, além de um valor quantitativo e simbólico, até mesmo um valor sagrado, teve uma ressonância muito grande, foi retomada por
N estudiosos, Platão, Aristóteles e muitos outros, até chegar à Idade Média. E com essas duas dimensões, a científica, exata, e a esotérica, mística. Essa, principalmente essa dimensão esotérica, foi fortemente influenciada nos primeiros séculos do segundo milênio, também pela Cabala hebraica, que em algumas interpretações, em alguns usos, busca ver nos símbolos, números e letras, uma espécie de código secreto de Deus, um código ou uma chave de interpretação do universo. Então, tudo isso que chegou à Idade Média e muitas outras coisas acabou sendo reunido numa pseudociência que se chama numerologia. Então, a numerologia não é exatamente uma ciência exata, então é uma pseudociência que estuda esse valor simbólico dos números. E Dante é absolutamente fascinado por essa questão. Então, a numerologia tem um peso muito grande na cultura de Dante. E, especialmente, os números 1 e 3 simbolizam a perfeição para Dante, baseado, naturalmente, no dogma da Igreja Católica Cristã, de que Deus é uno e trino, é um e três ao mesmo tempo. Uma essência em três pessoas ou uma potência em três atos. Né? Então, Deus, uno e trino. Os números perfeitos são o um e o três. Bom, da mesma maneira, essa ideia de simetria é absolutamente fundamental na concepção de universo de Dante. Não só de Dante. A Idade Média, em geral, os clássicos já, e depois a Idade Média, cuja cultura depende dos clássicos, não concebia a perfeição sem a ideia de simetria. Tudo o que é perfeito é simétrico. Então, esses dois elementos da cultura de Dante, a simetria como parâmetro de perfeição e a numerologia como ferramenta de interpretação do universo, estão na base da estrutura da Divina Comédia. Então, nós vamos perceber na Comédia uma recorrência dessa ideia de simetria, e a simetria vai se dar em vários níveis, e também uma recorrência muito direta à numerologia. Começando por aqui, né? Como é a estrutura da Divina Comédia? Bom, acho que todos nós sabemos, né? A Divina Comédia é dividida em três cânticas. Inferno, Purgatório e Paraíso se chamam cânticas. Cada cântica tem 33 cantos, mais o primeiro do inferno, que Dante mesmo diz que é uma introdução geral a toda a obra. Então, nós temos 33 mais 33 mais 33 mais 1. Então, 99 mais 1, 100. Então, aqui, esse é um exemplo, né, de como os números 1 e 3 e seus múltiplos são a base sobre a qual Dante constrói toda a arquitetura da Divina Comédia. Bom, para manter essa simetria, cada um dos reinos do além é dividido em 10 partes. Então, no inferno, nós temos o vestíbulo, ou anti-inferno, duas maneiras de chamar, mais 9 círculos de punições. No purgatório, nós temos a praia, onde chega o anjo barqueiro trazendo as almas que vão se purificar ali. O antipurgatório, onde permanecem as almas que se arrependeram somente no momento da morte, elas têm que esperar ali 30 vezes, elas têm que esperar ou o mesmo número de anos que elas viveram em pecado, ou até 30 vezes esse tempo que viveram em pecado, antes de entrar no verdadeiro purgatório. Aí o verdadeiro purgatório, que são os 7 degraus ou plataformas em que estão as almas se purificando,
E, finalmente, no alto da montanha do purgatório, nós temos o paraíso terrestre, onde foram criados o homem e a mulher, Adão e Eva. O paraíso, por simetria, também dividido em 10 partes, que são 9 céus em torno da Terra e mais um império, que não é um céu físico, é um céu puramente espiritual. Então, essas são as subdivisões da obra da comédia. A concepção de universo de Dante segue a ciência da sua época. Então, o modelo científico da época de Dante é o aristotélico-ptolemaico. Aristóteles havia descrito o universo já no século IV a.C., como tendo a Terra fixa no centro e 8 céus girando em torno do nosso planeta. Aí, no segundo século depois de Cristo, o astrônomo Cláudio Ptolomeu, grego-egípcio, ele acrescenta mais um céu em torno desses 8 que faziam parte da concepção aristotélica, que é o primeiro móvel. Então, este é o desenho do universo na concepção de Dante. A Terra fixa no centro, dividida em 2 hemisférios, o hemisfério norte, que é o hemisfério das terras emersas, onde habita a humanidade, e o hemisfério sul é o hemisfério que está totalmente sob as águas do oceano. A única porção de terra que existe no hemisfério das águas é a montanha do purgatório, que é exatamente aquela terra que falta a cavidade que é o inferno. E aqui entra a mitologia de Dante para explicar, a mitologia cristã para explicar isso, né? Então, segundo Dante, quando Lúcifer se rebelou a Deus e caiu, ele caiu, literalmente despencou lá de cima, caiu na terra, a sua queda provocou, fez um buraco, uma cavidade, e a terra, que é sagrada porque foi criada por Deus, para fugir ao contato daquele ser que havia se tornado asqueroso ao se rebelar a Deus, a Terra fugiu ao contato de Lúcifer, fugiu para o hemisfério das águas, e lá formou a montanha do purgatório. E Lúcifer, na sua queda, foi caindo até o centro da Terra, e lá ficou congelado. No centro da Terra, porque é o lugar mais longe possível de Deus. Então, em torno da Terra, nós temos daí os 9 céus, que são os céus dos 5 planetas conhecidos naquela época, mais a Lua, o Sol, as estrelas fixas e o primeiro móvel. Então, aqui nós temos, né, na sequência, o céu da Lua, de Mercúrio, de Vênus. No lugar da Terra, que está no centro, nós temos, então, o Sol, depois do Sol, Marte, Júpiter, Saturno, e aí vem o céu estrelado, porque a ciência da época entendia que todas as estrelas estavam no mesmo céu. Os céus são como esferas transparentes, uma em torno da outra, e eles entendiam que todas as estrelas estavam no mesmo céu por uma questão de simetria, todas à mesma distância da Terra. E em torno do céu estrelado, o primeiro móvel. Bom, Deus onde está nisso? Deus está no Império. E o que é o Império? O céu Império é a emanação do pensamento de Deus. Então, não é um céu material, é um céu puramente espiritual. E Dante vai representar Deus por incapacidade de representá-lo exatamente, porque Deus excede totalmente a capacidade de compreensão da limitada mente humana, Dante vai representá-lo como um ponto minúsculo, infinitesimal, que emana uma luz que transmite paz, amor e sabedoria a todos os anjos e todas as almas beatas que estão em torno dele. Essas almas, e aqui é interessante a concepção de Dante, as almas estão em volta de Deus, nos seus assentos,
que Dante percebe como uma imensa rosa branca que vai se expandindo. Os assentos das almas formam as pétalas dessa rosa gigantesca que vai se expandindo ad infinitum. E as almas estão ali porque, quando Deus criou o universo em perfeita harmonia, ali estavam todos os anjos. Quando Lúcifer se rebelou e milhões de anjos o seguiram e foram expulsos, esses assentos nessa rosa ficaram vazios. E aí Deus criou a humanidade para que as almas que se salvassem ocupassem novamente esses assentos e se retornasse à harmonia inicial da criação. Então é essa a ideia de Dante, que as almas devem conquistar esse lugar nessa cândida rosa para fazer retornar à harmonia inicial da criação. Essa é aproximadamente a concepção de universo de Dante. Nós vamos ver na próxima semana detalhadamente como é a estrutura do inferno. E eu vou voltar a comentar um pouco mais essa estrutura do universo. Mas por enquanto, só para dar uma ideia, é mais ou menos isso. Então, a estrutura da obra tenta espelhar, tenta reproduzir, de uma maneira simbólica, naturalmente, a estrutura do universo. Bom, com relação à estrutura da obra em si, da comédia, como é organizada a métrica da comédia? Bom, a estrofe é a terzina ou terza rima, ou seja, o terceto. Então, são estrofes de três versos. Que, na verdade, esse espaço que eu deixo aqui e que muitas edições da comédia deixam, esse espaço não tem no original. Quer dizer, no original nós não temos nenhum original autógrafo de Dante, mas em todas as 700 cópias manuscritas que nós temos de Dante, logo dos primeiros anos após a morte de Dante, é um texto contínuo, sem espaços. Nós normalmente fazemos isso para facilitar a leitura e por uma questão mais didática e visual mesmo. Enfim, são estrofes de três versos. A rima, como vocês podem ver aqui, em italiano é chamado de rima incatenata, quer dizer, encadeada ou concatenada ou entrecruzada, há vários nomes. Não importa muito. Como ela se organiza? Como vocês podem ver aqui nesse esquema, o primeiro verso rima com o terceiro, então você tem A, B e o A novamente. O primeiro rima com o terceiro, então é uma rima dupla. A partir daí, todas as rimas são triplas. O som se repete três vezes. Então você tem ali terra, que rima com guerra, que rima com erra. Depois o C, você tem Pietate, aiutate, nobilitate. No de, vidi, guidi, fidi. Então é sempre assim a rima. Né? Nesse esquema que nós representamos normalmente com A, B, A, B, C, B, C, D, C, etc. Até o final, em que normalmente nós temos lá também a repetição de uma rima dupla. Às vezes é isolada, mas normalmente dupla. Bom, o verso em italiano é o endecassílabo, ou seja, 11 sílabas poéticas, que equivale ao nosso verso em português de 10 sílabas, ao decassílabo, porque em português nós contamos até a décima sílaba, que é a tônica, e não contamos a última. Em italiano conta-se mais uma. Então, o endecassílabo em italiano também obrigatoriamente tem a décima sílaba tônica, mas daí conta-se mais uma. Então, é o endecassílabo em italiano. Os acentos rítmicos são geralmente na sexta e na décima sílabas, como nós temos aqui nesse exemplo, no começo do segundo canto. Lo giorno se n'andà, vai l'aere bru, no. Então, sexto e décimo. Ou na quarta e na décima. Então, ma pare chia va sostener la guerra.
Geralmente, não quer dizer sempre, geralmente sexta e décima ou quarta e décima. Mas há variações. Essas variações não são por imperfeição técnica ou por descuido, são normalmente desejadas, voluntárias, deliberadas. Porque esse acento, a sílaba tônica do verso, serve para dar um ritmo, para dar movimento, para dar uma dinâmica. Só para vocês terem uma ideia, no quinto canto, por exemplo, em que as almas são jogadas para cá e para lá, para cima e para baixo, pela tempestade, tem um verso que diz: di qua, di lá, di giù, di su, li mena. Então a gente tem o acento ali na segunda, na quarta, na sexta, na oitava e na décima sílabas. Intencional, para representar um pouco esse movimento muito grande, porque é a tempestade que está jogando as almas, justamente para lá, para cá, para baixo, para cima. Então, di qua, di lá, di giù, di su, li mena. Então, dá ritmo. É isso que. Por isso que esses acentos são importantes também. Nada é por acaso na poesia de Dante. Nada é por acaso. Bom, tem muito mais coisas para se falar sobre a estrutura da comédia, mas eu acho que isso dá conta por enquanto para a gente poder começar a conversa. Então, agora nós vamos passar para a leitura mesmo do segundo canto. Mas antes de entrar na leitura, a propósito da tradução, né, eu coloco aqui sempre esta nota de tradução para relembrar e enfatizar que esta tradução que vocês vão ler ao lado do original não tem qualidade literária, é simplesmente uma tradução para dizer o que o texto original está dizendo. Então, é uma tradução de sentido. E a propósito de tradução, vários participantes do curso me escreveram perguntando sobre traduções da comédia. Então, como eu não quero falar mal das traduções, não, na verdade eu gostaria de falar muito mal, sim, de várias traduções, mas eu acho que não devo, então eu não vou falar mal das várias traduções de que eu não gosto. Ao invés de falar mal das traduções, que eu não gosto, eu vou simplesmente falar bem das duas traduções que eu gosto, que é essa da Editora 34, que eu já recomendei a quem quiser ler uma tradução boa em português brasileiro. E, além dessa, tem uma outra tradução também muito boa, que é em português de Portugal, que é a tradução do poeta português Vasco Graça Moura, que também é uma edição bilíngue, publicado pela editora Landmark. Eu incluí lá nas referências bibliográficas que estão aqui no final, como último slide dessa série. Então, quem quiser conferir, pode conferir essa tradução lá também. Então, agora vamos passar para a parte mais legal do curso, que é a leitura da professora Pauleta. Pauleta, per favore. Certo. Allora, diciamo. L'odore dava e l'aereo toglieva i che sono in terra dalle tale e io sono. Ma pare a sostenere la guerra, sì del cammino e sì della pietate, che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, or m'aiutate, o mente che scrivesti ciò che io vidi, qui si parrà la tua nobilitate. Io cominciai, poeta che mi guidi, guarda la mia virtù se l'è possente, prima che all'alto passo tu mi fidi. Tu dici che di Silvio il parente, corruttibile ancora, ad immortale secolo andò e fu sensibilmente. Però, se l'avversario d'ogni male cortese fu,
pensando l'alto effetto ch'uscir dovea di lui, il chi e il quale non pare indegno ad uomo di intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero, nell'empireo ciel per padre eletto, la quale, il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per lo loco santo, usiede il successor del maggior Piero. Per questa andata, onde gli dà il tuo vanto, intese cose che furon cagione di sua vittoria e del papale ammanto. Andovvi poi lo vas d'elezione, per recarne conforto a quella fede che è principio alla via di salvazione. Ma io perché venirvi, o chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono, medegno a ciò né io né, la, né altri il crede. Perché se del venire io m'abbandono, temo che la venuta non sia folle. Se savio intendi me chi non ragiono. E qual è quei che di svolcio che volle e per novi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle, tal mi feci io in quell'oscura costa, perché pensando consumai l'impresa che fu nel cominciar cotanto tosta. Se ho ben la parola tua intesa, rispuose del magnanimo quell'ombra, l'anima tua è da viltade offesa, la qual molte fiate l'uomo ingombra, sì che d'onrata impresa lo rivolve, come falso veder bestia quando ombra. Da questa tema a ciò che tu ti solve, dirotti per chi io venni e quel che ho intesi, nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Lucevan gli occhi suoi più che la stella, e cominciommi a dir soave e piana con angelica voce in sua favella. O anima cortese mantuana, di cui la fama ancor nel mondo dura e durerà quanto il mondo lontana, l'amico mio e non della ventura nella diserta piaggia è impedito, sì nel cammin che vol te per paura. E temo che non sia già sì smarrito, ch'io mi sia tardi al soccorso levata, per quel ch'io di lui nel cielo udito. Or muovi, e con la tua parola ornata, e con ciò che a mestieri al suo campare, l'aiuta sì chi ne sia consolata. I son Beatrice, che ti faccio andare, vegno del loco ove tornar disio, amor mi mosse che mi fa parlare. Quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò sovente a lui. Tacette allora, e poi comincia io. O donna di virtù sola, per cui l'umana spezie eccede ogni contento di quel ciel che a minor li cerchi sui, tanto m'aggrada il tuo comandamento, che l'ubbidir, se già fosse, m'è tardi. Più non te vuo caprirmi il tuo talento. Ma dimmi la cagion che non ti guardi dello scender qua giuso in questo centro, dell'ampio loco ove tornar tu ardi. Da che tu vuo saver cotanto addentro, dirotti brevemente, mi rispuose, per chi non temo di venir qua entro. Temersi dee di sole quelle cose che hanno potenza di fare altrui male, dell'altre no, che non son paurose. I son fatta da Dio, sua mercè, tale, che la vostra miseria non mi tange, né fiamma d'esto incendio non m'assale. Donne gentil nel ciel che si compiange di questo impedimento ovvio ti mando, sì che duro giudicio lassù frange. Questa chiese Lucia in suo dimando e disse: or ha bisogno il tuo fedele di te, e io a te lo raccomando. Lucia, nimica di ciascun crudele, si mosse e venne al loco dove era, che mi sedea con l'antica Rachele. Disse: Beatrice, loda di Dio vera, che non soccorri quei che t'amo tanto, cusci per te della volgare schiera? Non odi tu la pietà del suo pianto, non vedi tu la morte che il combatte sulla fiumana ove il mar non ha vanto? Al mondo non fur mai persone ratte a far lor pro o a fuggir lor danno, com'io, dopo cotai parole fatte, venni qua giù del mio beato scanno, fidandomi del tuo parlare onesto, con ora te e quei ch'udito l'hanno. Poscia che m'ebbe ragionato questo, gli occhi lucenti lagrimando volse, perché mi fece del venir più presto.
E venni a te così come la volse, dinanzi a quella fiera ti levai, che del bel monte il corto andar ti tolse. Dunque, che è? Perché? Perché restai? Perché tanta viltà nel core allette? Perché ardire e franchezza non hai? Poscia che tai tre donne benedette curan di te nella corte del cielo e il mio parlar tanto ben ti promette? Quali fioretti dal notturno gelo, chinati e chiusi, poiché il sol l'imbianca, si drizzan tutti aperti in loro stelo. Tal mi feci io di mia virtude stanca, e tanto buono ardire al cor mi corse, ch'io cominciai come persona franca. O pietosa colei che mi soccorse, e te cortese cubbidisti tosto alle vere parole che ti porse. Tu mai con desiderio il cor disposto, sia al venir con le parole tue, chi son tornato nel primo proposto. Or va, con sol volere d'ambedue, tu duca, tu signore e tu maestro. Così li dissi, e poi che mosso fue, entrai per lo cammino alto e silvestro. E agora compartilhar de novo. Bom, resolvido o problema agora, mais uma vez. Então, aqui nós temos duas das ilustrações do Gustave Doré para o segundo canto do Inferno. Né? Dante e Virgílio na saída da floresta ali, e depois e lá na segunda ilustração, Beatriz e Dante. Beatriz e Virgílio, aliás, desculpem, Beatriz e Virgílio. Bom, vamos lá, então. Se vocês lembram, Dante havia se encontrado com Virgílio no princípio da manhã, e aqui o dia já está acabando, então eles passaram o dia todo andando, não há menção do que conversaram durante esse tempo, mas Dante deve ter refletido muito durante o dia todo, né? E agora começa a anoitecer. E eles vão entrar no inferno à noite, começando à noite, porque isso, é claro, é extremamente simbólico, significativo. A entrada no inferno vai ser de noite, a entrada no purgatório no comecinho da manhã, quando está amanhecendo, e a entrada no paraíso ao meio-dia, em plena luz do sol, luz de Deus. Então aqui Dante diz, vejam, o dia é acabando e o ar escuro tirava os animais que estão na terra das suas fadigas. E eu, só e único, me preparava a sustentar a guerra, tanto do caminho quanto da piedade que retratará a memória que não erra. Então vejam, ele diz, só e único. Ele não está sozinho, ele está com Virgílio, mas o que ele quer dizer aqui é que o dia acabando e o ar escuro, quer dizer, já estava escurecendo, e os animais que vão descansar à noite, os homens, os seres humanos que vão descansar à noite, estavam todos já se preparando para ir dormir, para repousar. E ele, ao contrário, estava se preparando para enfrentar essa dificuldade toda, essa batalha, essa guerra. E ele diz, tanto do caminho, porque vai ser uma dificuldade física enorme para Dante, que é muito fraco fisicamente, e ele mesmo vai se divertir, Dante poeta, vai se divertir muito com a incapacidade de Dante personagem. Então, esse caminho vai ser extremamente difícil para Dante.
a passagem pelo inferno e depois pelo purgatório. Então, a guerra do caminho, mas também uma guerra psicológica, moral, a dificuldade toda que Dante vai ter de se controlar, regular a sua razão em atrito, às vezes, com a sua emoção. Então, vai ser uma guerra, tanto uma dificuldade, tanto física, quanto psicológico, moral, que Dante vai enfrentar. Bom, essa é a abertura do segundo canto. E aqui nós temos o procedimento padrão da poesia clássica e da medieval derivada da clássica, né, que é a invocação às musas. A retórica clássica exigia que as obras, a poesia épica, fosse dividida em um prólogo e o corpo de execução da obra, né? Aqui os termos em latim eu coloquei porque, para quem se interessa pela terminologia da retórica, é sempre em latim, né, a retórica clássica. Então, nós temos o prólogo, a invocatio, a invocação às musas, e a pars executiva, que é realmente a parte de realização da obra, o corpo da obra. A Divina Comédia tem um prólogo duplo, na verdade, porque o primeiro canto é o prólogo geral para toda a obra. Então, esse prólogo se divide, né, em dois cantos. Prólogo geral de toda a obra, em que é declarada qual é a matéria que vai ser cantada. Então, isso se chama, na retórica, a propositio, né, que propõe, é a proposição da obra, e tem ali uma pequena prelibatio, que é uma espécie de aperitivo para o banquete que será a obra. Então, esse é o primeiro canto, e especialmente se declara lá qual será a matéria a ser cantada. E aqui, nesse segundo canto, nós temos uma pequena proposição aqui em que Dante diz que ele se preparava para sustentar essa guerra do caminho e da piedade que a memória vai retratar. Então, esta é a introdução, e depois tem aqui esse procedimento obrigatório, entre aspas, né? Obrigatório mesmo, pela retórica, que é a invocação às musas. Essa invocação às musas, que é, segundo muitos críticos, ela é uma inserção não muito apropriada aqui, porque parece que se intromete nesse começo e a sequência, né, que ficou meio perdida. Então, há uma crítica à técnica de composição de Dante. E realmente, parece que ela está meio no lugar errado aqui. Mas, enfim, a invocação é bonita. Ele diz: ó musas, ó alto engenho, ora ajudai-me. Ó memória que escrevestes o que eu vi, aqui se demonstrará a tua nobreza, a tua capacidade. Bom, o que que acontece nessa invocação às musas? Dante chama em causa os três fatores necessários ao sucesso da sua empreitada, da sua missão. Então, com as musas, ele está chamando a inspiração e a beleza do canto. Com o alto engenho, a capacidade intelectual. E a memória, a exatidão das recordações. Então, esses são os três fatores necessários para o sucesso da sua poesia. E aí, eu falei, depois dessa inserção um pouco duvidosa da invocação às musas, aqui começa realmente o discurso do segundo canto, né? Dante começa a duvidar das suas capacidades. Então, ele vai dizer: poeta que me guias, examina a minha virtude, se ela é potente, a minha capacidade, ou as minhas capacidades, no plural, antes que ao alto passo tu me fies. Bom, e aí ele vai começar um discurso extremamente importante para se entender o geral, o enredo geral, a fábula da comédia.
Ele vai dizer: tu dizes que o pai de Silvio, corruptível ainda, a imortal século foi e foi sensivelmente. Então, o pai de Silvio, Enéas. E Enéas desceu ao Averno, ao submundo, com o corpo ainda, com todos os sentidos, ou seja, ele estava vivo quando desceu lá. E ele desceu para ouvir de seu pai, Anquises, a previsão ou a predição daquilo que deveria ser o seu futuro e de qual deveria ser a sua missão na Terra. Qual era essa missão? Ir até o Lácio, vencer os Rútulos, vencer Turno, casar com Lavínia, ter com Lavínia um filho, Silvio, e de Silvio descendem os reis albanos, né, de Alba Longa, que vão depois passar legitimamente o poder aos reis romanos. Então, Enéas é o primeiro elo dessa cadeia que vai se formar até chegar no glorioso Império Romano Caput Mundi, que Dante entende como um processo permitido por Deus, desejado por Deus, para a formação desse grande império que unificou grande parte das terras conhecidas naquela época. Então, promoveu uma unificação política e geográfica como preparação para a futura unificação religiosa sob o Império Cristão, né, a unificação religiosa que foi o cristianismo. Então, é isso que ele vai dizer nos tercetos seguintes, né? Se o adversário de todo mal, ou seja, se Deus foi cortês, ou seja, permitiu que Enéas descesse ao inferno, ao Averno, pensando no alto efeito que deveria vir dele, e quem e o quê, então, o alto efeito, o Império Romano, e quem, o seu Silvio e os seus descendentes, né, e o quê, não parece indigno a homem de intelecto, que ele foi da nobre Roma e de seu império no Império Céu a Pai eleito, a qual e o qual, a querer dizer a verdade, foram estabelecidos como lugar santo onde se assenta o sucessor do primeiro Pedro. Então, Enéas foi escolhido por Deus para iniciar esse processo que culminaria com a unificação política sob o Império Romano. Então, entender isso não é muito difícil. Qualquer homem de intelecto entende perfeitamente bem isso. Ele foi eleito para ser o pai da nobre Roma e do Império. A qual e o qual, aqui, Roma e o Império, foram estabelecidos por Deus como o lugar que viria a ser a sede do Império e depois da religião cristã. Então, né, onde assenta o sucessor do primeiro Pedro, né, sucessor do primeiro Papa. Então, por isso Deus permitiu que um ser humano vivo fosse ao mundo do além. Por essa jornada pela qual Exaltas entendeu coisas que foram razão de sua vitória e do papal manto. Então, é justamente isso que eu coloquei ele como comentário, né, na descida ao Averno. Enéas descobriu coisas, entendeu coisas pelo discurso de seu pai Anquises, descobriu qual era seu futuro e o que e como deveria fazer. E aqui tem mais um comentário, né? Enéas não era simplesmente um ser humano, ele era filho de uma deusa, né? Porque Enéas era filho de Anquises com Afrodite, né? Na mitologia romana, Vênus. Bom, foi também o vaso de eleição para levar conforto àquela fé que a princípio havia de salvação. Então, o vaso de eleição, vas electionis, assim é chamado São Paulo nos Atos dos Apóstolos, significando o instrumento, né, vaso como instrumento
de eleição, eleito por Deus para difundir a fé. Aqui a referência é a segunda carta de São Paulo aos Coríntios, quando ele diz que ele foi elevado aos céus, não sabe se com corpo ou espírito, e Dante não entra nessa questão aqui, né? Ele diz que Enéas foi com o corpo, enquanto ainda estava vivo. Mas para São Paulo ele não entra nessa questão. Então, Enéas, que foi autorizado por Deus para ir ao mundo do além. São Paulo, que foi levado por Deus para o mundo do além. Ambos com missões providenciais, no verdadeiro sentido da providência divina, né? Missões desejadas por Deus, providenciais. Enéas tinha uma missão muito clara, que ia culminar na fundação do Império Romano. São Paulo, a sua missão era a consolidação da fé cristã, muito nova ainda na época de São Paulo. E Dante, qual é a sua missão? Aí ele diz ali, nesse terceto famosíssimo, né, do verso 31. Mas eu, por que iria? Ou quem o concede? Eu não sou Enéas, eu não sou Paulo. Digno disso nem eu, nem ninguém me crê. Então vejam, essa falsa modéstia de Dante, quando ele diz, mas eu, por que iria? Digno disso nem eu, nem ninguém me crê. O que ele está querendo dizer, na verdade, é quase o contrário disso. Quando ele diz, eu não sou Enéas, eu não sou Paulo, ele está querendo dizer, mas vejam que alguém eu sou, alguma qualidade eu tenho, porque eu fui o escolhido por Deus. Então, tudo isso aqui é absolutamente retórico. É claro que ele não está se comparando exatamente a Enéas, ele não é o herói que Enéas era, ele não é o discípulo direto de Cristo, como São Paulo, não é nesse sentido que ele se compara. Mas, aqui mais do que comparação, é também um procedimento muito comum na poesia clássica e depois principalmente na medieval, que é a legitimação da própria obra pela citação de exemplos sublimes. Então, Dante aqui está usando todo o patrimônio literário, pagão e religioso para extrair desse patrimônio literário os dois melhores exemplos, na sua visão, de idas ao mundo do além, de viagens ao mundo do além. Então ele escolhe justamente esses dois. Enéas, personagem emblemático, não só porque é personagem daquele que Dante considera o maior dos poetas latinos, Virgílio, a maior das obras, das epopeias, que é a Eneida, mas não só por isso, mas também porque Enéas está na ponta desse processo que vai culminar na fundação do Império Romano. Então, extremamente emblemática a escolha de Enéas como um dos exemplos. E o outro é São Paulo. Então, quer dizer, não há questionamento possível sobre o valor do exemplo. Então, lembrando que os exemplos eram mais importantes para os poetas medievais, mais importantes do que a originalidade. Então, Dante legitima, justifica, de uma certa maneira, o seu tema pela inclusão desses dois exemplos. Bom, qual é a missão de Dante para ele se comparar a esses dois exemplos? É o que ele diz na Epístola Can Grande della Scala, que nós já vimos na semana passada. Então, o que ele diz lá? Que o seu objetivo é retirar os homens do estado de miséria e conduzi-los ao estado de felicidade, ou seja, retirá-los do pecado e conduzi-los ao paraíso. Então, Dante
tem consciência do valor da sua altíssima missão, tem consciência da tem do valor que ele atribui à sua literatura. Né? Ele entende que aqui ele se compara a São Paulo, porque São Paulo tinha a missão de consolidar a fé cristã, e Dante aqui de renovar essa mesma fé, agora corrompida, degenerada. E ele sabe por que ele foi o escolhido. Né? Por quê? Ele acabou de dizer lá, pelo seu alto engenho, ou seja, grande capacidade intelectual, pela memória que não erra, então vai recordar tudo o que deve, e o que ele não disse ainda, mas que é fundamental também, é pela sua fé inabalável. Então, esses são os motivos pelos quais ele foi o escolhido por Deus para fazer essa missão. Fé inabalável, capacidade intelectual e memória infalível. Bom, mas aí, então, nesse discurso todo retórico, ele está perguntando para Virgílio, por que eu? Né? Quem garante? E aí ele diz ali, porque se eu me abandono, temo que a saída seja insana. Sê sábio, esclarece-me que eu não raciocino. Quer dizer, ele, a este ponto, entrando no inferno ainda, ele não tem plena consciência desse projeto, dessa situação que ele vai enfrentar. Mas parece que o que ele pensa é, bom, eu estou para entrar no inferno. Será? Bom, e aí ele diz ali, como aquele que desquer o que quis e por novos pensamentos muda a proposta, assim que de começar todo se abstém. Então, aqui Dante oscila entre dois sentimentos contrários, né? Então, ele primeiro quis seguir Virgílio, aceitou imediatamente a oferta de Virgílio e com entusiasmo, por impulso, seguiu Virgílio. Só que aí ele passou o dia todo pensando, refletindo, e agora ele já não sabe mais se quer ou não quer. Então, aqui esse desquer é a tradução do verbo que Dante inventou, que é o verbo disvolere, que na verdade não é um verbo comum em língua italiana. Invenção de Dante é o contrário de querer, desquerer. Volere, disvolere. Então aqui eu mantive esse desquer, porque dá mais a ideia do original. Então ele diz, ele não sabe mais para que lado ir, não sabe o que fazer, não sabe se segue Virgílio, se continua, se entra no inferno ou não. Bom, Virgílio vai ser extremamente rígido na sua resposta. Demasiado rígido, segundo a grande maioria dos dantistas, dos estudiosos. E eu concordo, demasiado rígido. Porque o que Virgílio vai dizer? Se eu entendi bem tuas palavras, a tua alma é ofendida por covardia. Mas será que é covardia mesmo? Ou é prudência? Prudência é a mais importante das virtudes cardeais. As sete virtudes são as virtudes teologais, né? Fé, esperança e caridade, as virtudes teologais ou teológicas, e as quatro virtudes cardeais são a força, a justiça, a temperança e a prudência, a mais importante delas. Então, a pergunta aqui é, será que isso é covardia ou é prudência de Dante? Porque, afinal de contas, pensa bem, entrar no inferno sem saber se vai sair lá do outro lado? Não sei não, né? Talvez prudência fosse uma palavra melhor do que covardia. Então, Virgílio é extremamente rígido aqui. E ele vai dizer, contra a covardia, vai dizer, a qual lhe a covardia, muitas vezes o homem atrapalha e de honrada empresa o tolhe, como o falso ver besta quando é sombra. Então, já comento esse verso. Então, o que Virgílio está dizendo aqui é que a covardia, muito comumente, faz com que
o covarde se sinta inferior às suas próprias capacidades e, sentindo-se inferior, não realiza aquilo que poderia realizar para o seu bem e para o bem de todos os outros. Então, a covardia limita as realizações, faz com que o sujeito não acredite nele mesmo e naquilo tudo que ele poderia realizar. E vejam que não é uma questão individual, porque ele diz, todo o bem que o indivíduo poderia realizar para si mesmo, mas também para outros. Então, a covardia, ela tem implicações coletivas, sociais. Nesse verso ali, como falso ver besta quando é sombra. Ficou meio esquisito, né? Mas o original é meio esquisito assim. Tanto que há duas interpretações possíveis. Como alguém se assusta ao ver uma sombra, achando que é uma besta, que é uma fera, ou como uma fera, ou como uma besta, um animal, especialmente o cavalo, se assusta com uma sombra, achando que é outra coisa, algo perigoso. Então, aqui as duas interpretações são possíveis, e ambas têm mais ou menos a mesma ideia para ilustrar aquilo que Virgílio fala da covardia, né? O covarde se assusta com, seja homem, seja animal, se assusta com uma sombra que não pode lhe causar mal. Bom, então essa resposta rígida de Virgílio, mas depois ele suaviza um pouco, né? E aí ele muda de estratégia e diz, a fim de que tu te libertes deste temor, desta covardia, direi porque vim e o que eu descobri no primeiro ponto que de ti me apiedei. Eu estava entre aqueles que estão suspensos, e mulher me chamou beata e bela, tal que à sua disposição me coloquei. Então, estava entre aqueles que estão suspensos, porque Virgílio, como todos os outros espíritos iluminados da antiguidade que mereceriam ser salvos, ir para o purgatório, depois para o paraíso, mas não podem porque não foram batizados, não conheceram o verdadeiro Deus, a verdadeira religião. Então, não podem ir para o paraíso. Estão no limbo, e o limbo é um estado de suspensão, porque eles não são punidos, castigados, não há pena física, mas também eles não têm o prêmio que é a visão de Deus, que é a participação da mente de Deus e a felicidade suprema no paraíso. Então, Virgílio diz que estava lá, no limbo, e apareceu esta mulher, beata e bela. E aqui, como eu coloquei ali no comentário, né, a cartada definitiva de Virgílio para convencer Dante é falar de Beatriz, né? Beatriz, que é a paixão da vida toda de Dante, é a musa terrena e a musa eterna, desde sempre, para sempre, para Dante. E aí Virgílio descreve o seu encontro com Beatriz. Ele diz, brilhavam seus olhos mais que a estrela, e começou a me dizer, suave e calma, com angélica voz, na sua língua. Deixei em negrito que a sua língua, por quê? Porque isso é outro dos temas extremamente importantes, não só na comédia, mas uma defesa que Dante faz durante toda a sua vida, tá? Da qualidade, da capacidade, das potencialidades da língua vulgar. Porque a língua da alta cultura era o latim. Então, uma poesia que se pretende sublime, de altíssimo nível, como esta, deveria ser em latim, se não fosse de Dante. Dante, inclusive, é extremamente criticado por ter escrito esta poesia deste nível em italiano. E foi instado, aconselhado várias vezes a traduzi-la em latim ou a continuar escrevendo em latim. E Beatriz, então, fala a Virgílio na sua língua, em italiano, em língua vulgar.
E aqui justamente começa essa campanha de Dante. Começa na comédia, né? Porque já começou antes, mas na comédia começa aqui essa campanha de Dante em defesa do uso do vulgar como uma língua absolutamente capaz, legítima, para tratar de todos os temas, em todas as alturas, em todos os níveis. Vejam que aqui é Beatriz, um ser divino que veio do céu falando nessa língua, não na língua de Virgílio, que era o latim. Então aqui começa e vai se intensificar ao longo da comédia essa defesa que Dante faz da língua vulgar. Chegando ao ponto, lá no final do paraíso, de Dante entender que esta língua que ele está usando agora para escrever a comédia, depois de ter voltado do paraíso, faz parte daquele conjunto de conhecimentos divinos que lhe foram revelados. Então, até a própria língua, de um certo ponto de vista, para Dante, é uma língua revelada. Então, uma defesa fortíssima, intransigente de Dante, da nobreza da língua vulgar. Bom, Beatriz vai começar o discurso aqui para convencer Virgílio a ir ajudar Dante com aquilo que na retórica clássica se chama de captatio benevolentiae. O que é isso? É a captação da benevolência, a captação da simpatia, da atenção favorável do interlocutor para ouvir aquilo que o outro vai dizer. Então, Beatriz vai dizer: ó alma cortês mantuana, de quem a fama ainda no mundo dura, e tanto quanto o mundo durará. Vejam que não é um elogio pequeno, né? A fama ainda no mundo dura e vai durar para a eternidade. Né? Tanto quanto o mundo durará. O amigo meu e não da ventura, na deserta areia está impedido tanto no caminho que por medo já se volta. E temo que já esteja tão perdido que eu tenha tarde ao socorro me movido, pelo que sobre ele lá no céu tenho ouvido. Não é bem assim, porque a Beatriz diz: temo que tarde eu tenha ao socorro me movido. Não pode, ela não pode não saber. Beatriz participa da visão de Deus, que sabe tudo, que vê tudo. Então, isso aqui é pura retórica para convencer Virgílio. Ela sabe que não é tarde, que ainda há tempo para salvar Dante. Mas Virgílio deve se mover rapidamente. Por isso ela diz ali: ora vai, direto, imediato, vai. Não espere mais. E com a tua palavra ornada e com tudo o que mais for preciso, né, com o que é preciso para salvá-lo, ajuda-o para que eu me sinta consolado. Dá. E aí ela se apresenta: eu sou Beatriz, que te peço que vá. E diz de onde veio, do paraíso. Venho do lugar ao qual voltar desejo. E qual é o seu movente? Amor. Amor me moveu, que me faz falar. Bom, aí tem uma coisa estranha. Beatriz diz: quando estarei diante de meu Senhor, a ele te louvarei frequentemente. Beatriz, que como vocês sabem, representa a teologia, nós já vimos na semana passada, louva os méritos de Virgílio, que representa a filosofia. Qual é o significado disso? O significado alegórico, está ligado a esse processo de salvação de Dante. Por que Beatriz não vai diretamente salvar Dante? Se ela pode descer até o inferno, até o limbo, que geograficamente está dentro do inferno, por que ela não poderia ir até a selva onde Dante estava perdido e salvá-lo, ela diretamente? A interpretação alegórica aqui é a seguinte: esse processo de salvação, como eu já havia dito também brevemente na semana passada, não é um processo puramente espiritual. Não é como se Deus pegasse esse pecador dali e o salvasse diretamente. Se Beatriz fizesse isso, seria esse o processo. Sem mérito dessa alma salva. Então, Beatriz não pode
Beatriz, que é a ciência divina, não pode ir diretamente lá até Dante e salvá-lo. Esse processo de aperfeiçoamento intelectual passa primeiro pelo aperfeiçoamento racional. Dante tem que entender quais são os seus pecados, e por isso ele passa pelo inferno, tem que aprender como se livrar deles, tem que se purificar através de um processo de rejeição do pecado e de prática da virtude, para poder se purificar, para depois chegar até Beatriz. Então, por isso Beatriz não pode ir lá diretamente salvar Dante. Por isso ela vem e pede a Virgílio a razão que retorne a Dante, que vá até Dante. Então Dante tem que recuperar a razão e tem que realizar esse processo de aprendizagem racional para poder depois chegar até Beatriz. Então, não é essa coisa estranha que eu disse que acontece aqui. Beatriz diz, a ele, a Deus, te louvarei frequentemente. A que servirá elogiar Virgílio a Deus? Deus vai fazer alguma coisa? Vai salvar Virgílio? Não, não vai. Não vai acontecer. Virgílio vai continuar no limbo. Então, a única vantagem, digamos assim, é uma massagem ao ego de Virgílio. Mesmo estando no limbo, Virgílio deve se alegrar muito por ser elogiado diante de Deus. Mas, efetivamente, na prática, desse elogio não sairá nada. Esse elogio não fará mudar nada na situação de Virgílio. Mas, é claro, ser elogiado sempre é bom, né? Então, o que Virgílio responde? Ó mulher de virtudes, única pela qual a espécie humana excede todo o conteúdo daquele céu que tem o menor círculo, tanto me apraz o teu comando que de obedecer, se já o tivesse feito, seria tarde. Nada mais precisas que abrir-me teu desejo. Então, mulher de virtudes pela qual a espécie humana excede todo o conteúdo do menor círculo, do menor céu. O céu, o menor céu é o céu da lua. Então, sob o céu da lua estão todas as coisas mortais, as coisas corruptíveis, que têm fim. E do céu da lua para cima, as coisas incorruptíveis, porque eternas. Dentre todas as criaturas, todas as coisas criadas por Deus, os seres humanos são a mais perfeita. E Beatriz, entende-se aqui, a mais perfeita dos seres humanos, entre os seres humanos. E por isso, Virgílio vai dizer ali, única, pela qual a espécie humana excede todo o conteúdo. Enfim, um elogio enorme a Beatriz. Claro que tem que levar em consideração o fato de que Beatriz aqui não é mais simplesmente humana. Ela não é mais corpo e alma, é apenas a alma. Então, ela está tão mais bela do que era quando estava viva, que depois Dante não poderá, quando a encontra lá no alto lá no paraíso terrestre, Dante não poderá olhá-la diretamente, de tão bela que ela se tornou somente em espírito. E aí Virgílio diz que ele se coloca totalmente à disposição de Beatriz e que vai obedecê-la e está tão pronto, tão entusiasmado, aliás, inclusive, para obedecê-la, que diz, mesmo que eu já tivesse obedecido, eu sentiria que fiz isso tarde. Então, a impressão que a gente tem aqui é que Virgílio agora vai sair correndo para realizar aquilo que Beatriz está pedindo, né? Porque ele diz, mesmo que já tivesse realizado o que você pede, eu sentiria que fiz isso muito tarde. Mas, sempre tem um mas em Dante aqui. Mas, antes de partir, apesar de toda a pressa que ele manifesta, ele para fazer uma pergunta
que não tem lá uma grande importância. Não é uma pergunta nem muito polêmica, nem muito difícil de responder, nada. Então, assim, algo meio supérfluo. Qual é a pergunta? Ele vai dizer: mas diz-me a razão que não temes descer aqui embaixo, neste centro do amplo local ao qual para voltar tu ardes. Ou seja, você não tem medo de descer até o inferno? É uma pergunta para a qual Virgílio já deveria saber a resposta. Não, não tem. Os seres beatos não podem ter medo do inferno ou de nenhuma outra realidade. São protegidos por Deus. Isso aqui alguns críticos apontam como uma imperfeição também, mais uma imperfeição na composição de Dante. Pode ser. Mas, por outro lado, a gente pode ver aqui, para, digamos assim, contrastar essa imperfeição de Dante, uma demonstração de um grande conhecimento, tanto de retórica quanto de psicologia humana, que Dante vai mostrar abundantemente ao longo da comédia. O que é isso? Veja esse primeiro verso da resposta de Beatriz: já que queres saber tão a fundo, te direi brevemente. Então, Beatriz parece que também esperava aquilo que eu disse, né? Que Virgílio saísse imediatamente correndo para realizar aquilo que ela pediu. Mas Virgílio para para fazer uma pergunta não tão inteligente assim. E aí, esse já que queres saber tão a fundo, tipo, pô, essa hora você ainda vai me perguntar isso? Vai ajudar o outro. Né? Então ela diz: te direi brevemente. Por que não temo vir até aqui dentro? E aí a resposta dela é absolutamente óbvia. Ela diz: temer se deve somente àquelas coisas que têm o poder de fazer mal aos outros. As outras não, que não causam medo. Então, é mais ou menos aquilo que Virgílio já havia dito a Dante antes sobre a covardia, né? Não se deve temer as sombras. Racionalmente, deve-se temer somente aquelas coisas que podem, que têm o potencial de fazer mal. As outras não. Então, não temam. E aí Beatriz vai completar, né, dizendo: sou feita por Deus, por sua bondade tal, que vossa miséria não me toca, nem chama deste incêndio me agride. Então, quer dizer, ela não pode ser tocada, ela não pode ser agredida por nada desse mundo e nem de nenhum outro, porque ela é protegida por Deus. E aqui ela muda um pouco de assunto e vai dizer uma coisa que Virgílio não perguntou. Enfim, mais uma das, digamos assim, das pequenas imperfeições na composição de Dante. Virgílio diz então: no céu, desculpem, Beatriz diz a Virgílio: no céu há uma mulher gentil que se compadece deste impedimento ao qual eu te mando. Essa mulher gentil é Maria, mãe de Jesus. E aqui um pouco daquela imperfeição de Dante. Por que Maria se compadece de Dante, especificamente de Dante? E por que Maria? Então, algumas coisas que não ficam respondidas, nem aqui e nem mais para frente. Então, há uma crítica, porque nós não vamos aqui só elogiar Dante, né? Dante não é perfeito. Então, esse compadecimento de Maria, não é de qualquer santo. Maria, mãe de Jesus, se compadece de Dante sem uma explicação mais lógica, mais direta. E aí ele continua, né? Ela continua: esta Maria chamou Luzia até ela e disse: ora, precisa o teu fiel de ti e eu a ti o recomendo. Então, Luzia, que é Santa Lucia em italiano, né, a protetora dos olhos, de quem Dante era devoto, porque ele mesmo conta que teve uma doença nos olhos e, rezando para Santa Luzia, ele sarou dessa doença. Então, Maria vai até Luzia e diz para ela: teu devoto, teu fiel, está precisando de ti, vai ajudá-lo. Bom, Luzia faz o quê? Vai ajudá-lo? Não, Luzia vai até Beatriz.
E aí Beatriz continua dizendo, Luzia, inimiga de todo cruel, se moveu e veio ao lugar em que estava eu, sentada com a antiga Raquel. E disse, Beatriz, louvor verdadeiro de Deus, então não socorres aquele que te amou tanto, que por você da turba vulgar se elevou? Não ouves tu o tormento do seu pranto? Não vês tu a morte que combate sobre a torrente que nem o mar vence? Então vejam que aqui eu não gosto dessa parte do poema. Por que eu não gosto? Me parece que tem uma rigidez, rigidez de composição e rigidez de pensamento, de visão de Dante. Essa hierarquia absoluta, que eu entendo perfeitamente que na concepção de Dante, na concepção medieval, essa hierarquia é algo necessário, mas a maneira como isso é realizado aqui, para mim, tem ares daquela hierarquia militar. Porque o que acontece aqui? General Maria toma uma decisão e faz o quê? Não vai socorrer Dante. Vai até a Coronel Luzia e diz, o teu fiel está precisando de ajuda, vai lá. Luzia faz o quê? Vai lá? Não, não vai. Vai até Beatriz e diz, ô Beatriz, e não muito delicada, vejam como que Luzia trata Beatriz. Então não socorres aquele que te amou tanto? Não ouves tu o tormento do seu pranto? Não vês tu a morte? Essa negativa, não socorres, não ouves, não vês, para mim, soa como uma bronca, não como um pedido. Então, não sei, eu sinto uma rigidez muito grande, não gosto desta parte da poesia. Mas, por outro lado, aqui tem algo muito interessante. Quando Santa Luzia diz a Beatriz, não socorres aquele que te amou tanto, que por você da turba vulgar se elevou? Por que isso? Dante atribui totalmente a inspiração que era Beatriz. Beatriz era a inspiração de Dante. Então, uma inspiração elevadíssima que produziu uma poesia elevadíssima. Dante atribui exatamente ao fato da sua musa terrena ser já quase perfeita e depois se tornar perfeita como espírito, a essa inspiração Dante atribui a qualidade da sua poesia. E por isso ele diz, por Beatriz, eu me elevei acima da turba vulgar. Então é isso que Santa Luzia está dizendo a Beatriz aqui como um argumento. Isso chama em causa aqui, para quem conhece um pouco a obra de Dante, a Vita Nova ou Nuova, né? É uma variação no italiano de Dante, Vita Nova ou Nuova, e o papel da mulher anjo no Dolce Stil Nuovo, o doce estilo novo, que é o movimento poético do qual Dante é o maior expoente. Então, nesse movimento poético, a mulher tem um papel justamente de ser intermediário entre o poeta e Deus, porque ela é tão elevada, ela é tão perfeita, que faz com que todos aqueles que a admiram passem a admirar não somente a pessoa bela, mas excedam essa admiração e passem a admirar a beleza da pessoa. Então, a beleza que é fruto da natureza, enfim, que é um dom da natureza, que é a realizadora da vontade de Deus. Então, se der tempo, no final, eu coloquei ali um soneto de Dante em que nós podemos ter uma noção de como era essa mulher anjo no Dolce Stil Novo. Bom, e aí Beatriz, sim, finalmente age com imediatez e desce, né, rapidamente até o limbo onde está Virgílio para pedir que Virgílio vá socorrer o seu fiel cantor. E ela encerra o diálogo com Virgílio aqui de maneira
semelhante àquela em que havia começado, com aquela captatio benevolentiae, um elogio no começo, um elogio no fim. Então ela diz, desci até aqui do meu beato trono, confiando no teu falar honesto, que honra a ti e aqueles que o ouviram. Então, coloquei ele, novamente a teologia manifesta sua confiança na razão, porque é através da razão que se chega à revelação. Esse é um postulado fundamental para Dante. Através da razão se chega à revelação. Na verdade, isso é, essa frase especificamente é de São Tomás de Aquino, que é a referência teológico-filosófica mais próxima de Dante. Bom, e ali, além disso, aí Dante coloca uma nota mais humana nessa Beatriz tão perfeita que desceu do céu. Depois que me falou disso tudo, os olhos lacrimejantes voltou-me, o que me fez vir ainda mais rápido. E vim a ti como ela quis, de frente daquela fera te tirei, que do belo monte a subida impediu. Então, e aí Virgílio então conta toda essa história, e aqui novamente ele muda a estratégia, se torna de novo mais rígido, mais um pouco mais agressivo com Dante, né? Dizendo, então o que há? Por quê? Por que hesitas? Por que tanta covardia no coração acolhes? Por que coragem e lealdade não tens? Então esses quatro porquês dão uma ênfase muito grande, né? Quer dizer, não há resposta para todos esses porquês, e Virgílio sabe. Né? Então ele ainda acrescenta, tais três mulheres benditas cuidam de ti na corte do céu e a minha fala tanto bem te promete. Então aqui, digamos assim, de uma certa maneira, para se contrapor aquelas três feras que impediam a subida de Dante, aqui nós temos três mulheres benditas, três almas benditas, bem no alto do paraíso, do céu, que cuidam de Dante. Então, como é que Dante pode resistir a isso? E aí realmente Dante não resiste. E aí ele dá um exemplo que ele tira de Virgílio, mas que não é assim muito original, né? Mas é muito bonito. Né? Ele diz, como as florzinhas que pelo frio noturno, inclinadas e fechadas, depois que o sol as clareia, se elevam todas abertas no seu caule. Então vejam, aquela flor que estava murcha, caída, cabisbaixa ali, por causa do frio noturno, quando se aquece com o sol, abre e se expande, expande as suas pétalas. Então assim Dante se sentiu nesse momento, né, com esse discurso de Virgílio, especialmente nomeando o fato de que, o fato não explicado aqui, né, de que a Virgem Maria se compadeceu dele, Santa Luzia se moveu para ir em auxílio dele, e Beatriz desceu até o limbo para falar com Virgílio, convenceu Virgílio a vir até ele. Então vejam que essa infantaria que Dante tem para enfrentar a batalha não é pouca coisa. Então, novamente Dante tem essa sensação de poder, de saber o que fazer. Então ele diz, assim eu mudei minha virtude cansada e tão boa coragem me percorreu o coração que eu comecei como pessoa franca. Ó, piedosa aquela que me socorreu, e tu, gentil, que obedeceste logo às verdadeiras palavras que te disse. E aí, diz, tu me dispuseste o coração com desejo de vir com tuas palavras, que já retornei a minha primeira proposta. Então, a primeira proposta era a intenção de seguir Virgílio, desde o começo, lá quando Virgílio apareceu, né, seguir Virgílio pelo inferno, purgatório, e depois a partir do paraíso terrestre com Beatriz. Só que agora não mais por impulso, agora de uma maneira em que a razão já agiu, a razão já se manifestou, já houve essa discussão, esclarecedora, que é fruto direto da ação, do movimento, por assim dizer, da razão. Então é isso que justifica o fato da razão ser a guia de Dante. E aí ele diz ali, né? Ora vai, que um só querer é o de ambos. Tu, condutor, tu, senhor, tu, mestre. Assim lhe disse, e depois que se moveu, entrei pelo caminho alto e silvestre. Então vejam que aqui ele manifesta uma confiança total em Virgílio.
né? Ele chama Virgílio de condutor porque vai guiá-lo, vai conduzi-lo no caminho físico, de senhor, porque Virgílio tem, ele reconhece a autoridade de Virgílio e reconhece que deve obediência a Virgílio, inclusive abdicando de sua própria vontade. Então, no sentido feudal mesmo de senhor, né? Autoridade absoluta. E Virgílio, mestre. Mestre de estética, de ética e de conhecimento racional. Então, aqui é a manifestação de confiança total no mestre. E vejam que daí o último verso é muito parecido com aquele último verso do primeiro canto. Quando ele diz lá, Virgílio diz, Dante diz, que Virgílio, allor si mosse e io li tieni dietro. Então se moveu e eu fui atrás. E aqui ele diz, entrei pelo caminho alto e silvestre. Depois que se moveu, entrei pelo caminho alto e silvestre. Então, né, novamente a mesma situação. Virgílio, a razão que se move e Dante segue. Repito, desta vez com consciência, não mais por impulso. Então, este aqui é o primeiro, o segundo canto. Eu passei meio rápido, porque nós atrasamos um pouco, né, com o nosso problema inicial lá, mas, então, para quem ainda tem um tempinho, pode ficar, tem duas coisas que eu gostaria de dizer ainda. Então, aqui, por que Virgílio? Como, uma pergunta que alguns me fizeram também, que me mandaram um e-mail, por que Virgílio? E não Aristóteles, por exemplo, que também está lá no limbo, e não Platão, que também está lá no limbo, ou outro qualquer. Por que não São Tomás? Bom, segundo Daniele Matalia, que eu já comentei, que eu já citei como um dos grandes comentadores de Dante, está na referência lá no final, segundo Daniele Matalia, para Dante são três os modelos máximos da antiguidade, as três personalidades máximas da antiguidade. Aristóteles, no âmbito da filosofia, Virgílio, da poesia, e Ulisses, da ação. Daniele Matalia diz da ação, aqui eu incluí o discurso. Porque eles representam os mais altos valores da antiguidade pagã, o maior desenvolvimento a que o ser humano chegou dentro do âmbito restrito dos limites da razão desprovida da revelação, ou seja, da razão que não chegou a conhecer a verdadeira fé, a verdadeira religião, o verdadeiro Deus. Esses três, embora não tenham conhecido a verdadeira religião, são modelos e guias seguros para trilhar o caminho que leva à salvação. E isso vai ser comentado mais para frente várias vezes, especialmente no Purgatório e no Paraíso. Esses três personagens, Aristóteles, Virgílio e Ulisses, embora sejam modelos que podem ser seguidos e que seguramente levam os cristãos a um caminho em direção à salvação, eles mesmos são excluídos da salvação justamente pelo fato de não terem sido cristãos e não terem tido nenhuma revelação maior. Então, por que Virgílio? Não Aristóteles. Principalmente porque Dante se propõe a fazer, e ele diz isso naquela epístola ao Can Grande de la Scala, ele se propõe a fazer uma obra poética e não doutrinal, não filosófica. A sua obra filosófica é o Convívio. A comédia, embora trate de filosofia, é uma obra poética, é opus poeticum. Mas também Virgílio, porque Virgílio tinha a fama na Idade Média, de poeta filósofo, não só conhecedor de retórica, e não só um grande poeta, mas um intelectual em todas as áreas do saber, que é o que Dante também é. Bom, também porque Virgílio é o cantor do Império Romano. E o Império Romano, como nós já sabemos, é a instituição considerada por Dante ideal para o governo do mundo cristão, né, desejada por Deus para o governo da humanidade, ou pelo menos do mundo cristão. E Virgílio tinha também uma fama dentro da hermenêutica
medieval cristã, tinha a fama de ser um poeta profeta, principalmente por causa de uma das éclogas, das bucólicas, né, que é a écloga quarta, que anuncia o nascimento de uma criança que causará muitas transformações e tornará a vida melhor. Na verdade, Virgílio fez essa écloga como uma homenagem a um cônsul romano chamado Asinio Pollione, ao filho do Asinio Pollione, que estava para nascer, Virgílio escreve essa écloga, dizendo que essa criança vai ser causa de grandes transformações que vão levar a uma vida melhor, a uma sociedade melhor. Enfim, isso foi interpretado, é claro que é um tema que se presta muito bem a uma interpretação cristianizada e, portanto, a uma interpretação que via essa criança que iria transformar o mundo como Cristo. Então, havia essa imagem também de Virgílio, do poeta-profeta. Esses são os motivos principais pelos quais Dante escolhe Virgílio para ser o símbolo da razão e não, por exemplo, Aristóteles. Bom, última coisa. Como eu disse para vocês, se desse tempo, aqui, aquela poesia é um soneto que faz parte da Vita Nova. Então, é um soneto que não faz parte da Divina Comédia, mas que dá uma ideia de como era essa mulher anjo do doce estilo novo, que é esse movimento poético do qual Dante era o melhor dos poetas, o máximo expoente. Então, tem aqui em italiano com a tradução muito boa do Augusto de Campos. Eu não vou nem comentar muito, né? Vamos passar pela leitura e vocês vão entender por quê. Como é a visão dessa mulher anjo. Então, eu vou ler em italiano, vocês podem acompanhar aqui em português, né? Ou em italiano mesmo, naturalmente. Tanto gentile, tanto onesta pare, la donna mia quando ella altrui saluta, con le lingua de ventre mando muta, e gli occhi non l'ardiscon di guardare. Ella si va sentendosi laudare, benignamente d'umiltà vestuta, e par che sia una cosa venuta da cielo in terra miracol mostrare. Mostrasi sì piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al core, che intender non la può chi non la prova. E par che della sua labbia si muova un spirito soave pien d'amore, che va dicendo all'anima, sospira. È bellissimo, né? Vejam, a ideia aqui è esattamente essa da mulher tão perfeita que leva o poeta, o admirador, a se transportar a outras alturas, a se sublimar e a ver nessa beleza, nessa perfeição, um traço do divino. E é por isso que essa mulher serve como um elemento de ligação direto, um elemento de sublimação espiritual para esse poeta. Bom, nós passamos um pouquinho do horário, né? Peço perdão, mas tivemos um probleminha lá. E, bem, aqui eu coloco as referências bibliográficas, como já da outra vez. Eu acrescentei, desta vez, a edição da Divina Comédia em português de Portugal, traduzida pelo Vasco Graça Moura, que, como eu disse, também é uma tradução excelente. É português de Portugal. Às vezes, é preciso traduzir do português de Portugal para o português brasileiro. Mas é uma tradução muito boa também. Então, recomendo qualquer uma das duas para quem lê em tradução. E eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado, apesar dos probleminhas iniciais. E eu, justamente, peço então a vocês que, se uma próxima vez, espero que não aconteça, mas se acontecer uma próxima vez, tenham um pouquinho de paciência que nós vamos corrigir os problemas. Se um dia nós não conseguirmos corrigir os problemas na hora, aí nós vamos avisar pelo chat e vamos gravar a conversa aqui
para ficar disponível a partir dos dias seguintes. Tá bom? Então é isso, gente. Muito obrigado pela presença virtual. E nós nos vemos semana que vem com o terceiro canto, que é uma maravilha. Tá bom? Fiquem bem, se cuidem, cuidem dos seus, estudem, leiam. Até mais.